Academia Corpus de Canarana em grande movimentação no esporte, especialmente no taekwondo. Nós conversamos aqui novamente com o mestre Waldson e trazendo boas notícias no taekwondo e especialmente para Canarana. Sim, Josué. Boa tarde a todos. Dia 24 de setembro estaremos participando da seletiva da Copa do Brasil, né, que será realizado em Goiânia, né, onde eu estarei representando, né, o município de Canarana, o nosso estado de Mato Grosso. O meu filho Samuel, faixa preta, primeiro dan, estará participando também na categoria de Ponce, né, onde nós vamos aí, né, tentar trazer mais duas premiações para Canarana. Lembrando que essa Copa do Brasil é na modalidade faixa preta. Isso, é a modalidade faixa preta, somente os faixas pretas que vão participar, né? O Samuel está saindo daqui muito bem treinado, né? Vamos dar continuidade até o dia da nossa viagem, né? Para nós podermos trazer excelentes resultados. E o atleta Matheus também foi convocado para estar aí também em São Paulo. Isso, ele foi convocado pela CECEL, né? O pessoal de Cuiabá. Juntamente com o pessoal da CEGEL, entraram em contato comigo ontem e o Matheus foi convidado para participar das Paralimpíadas Escolares, que serão realizadas do dia 21 a 26 de novembro, né, no Centro Paralímpico Brasileiro em São Paulo. Muito bem, eu vou conversar aqui rapidinho aqui com o Samuel. Samuel, o que representa para você na modalidade da Copa do Brasil, faixa preta, está participando de um grande evento em Goiânia? Que é muito bom, assim, participar do Ponce e ter vários competidores contra você mesmo. E essa modalidade é um esporte que você gosta? Sim. E também faz um chamamento para todos os jovens participarem? Sim, da minha escola mesmo já chamei muita gente.